Eu perguntaria para o senhor, ex-governador Ciro Gomes, existe realmente essa concretização dessa iniciativa? Eu sou amigo da presidente Dilma, trabalhamos juntos 4 anos no ministério do presidente Lula no primeiro mandato, nos afeiçoamos, somos bastante afinados e eu também vou ajudar muito a Dilma, apesar de não ser o maior entusiasta do governo que ela infelizmente está fazendo. Ela é séria, é bem intencionada, respeita o povo brasileiro, mas pelo menos a maioria dessa frente aí de políticos que infelizmente dominou no Congresso, é coisa muito ruim. E ela tem pago esse preço, né, de ter na própria base dela esse grupo de pessoas que não vale aquilo que o gato enterra, como a negada fala lá em Sobral. Né? Mas ela precisa ser ajudada bem do Brasil, e eu vou ajudá-la onde ela precisar de mim.